Chegou a hora dessa gente bronzeada mostrar seu valor. Eu fui a Penha, fui pedir a padroeira para me ajudar. Salve o morro do Vintém, pendura a saia, eu quero ver. Eu quero ver o tio Sam tocar pandeiro para o mundo sambar. O tio Sam está querendo conhecer a nossa batucada. Anda dizendo que o molho da baiana melhorou seu prato. Vai entrar no cuscuz, acarajé e abará. Na Casa Branca já dançou a batucada de oiô iaiá. Brasil, esquentai vossos pandeiros, iluminai os terreiros que nós queremos sambar. Outra gente, um batuque de matar. Batucada é um de vossos valores.